eleições, agora temos às 2:30. É, mais cedo. Antes tínhamos aqui às 3.719. Isto aqui são notícias num setor. A última notícia que está aqui, 716, certo? Não, 729, a 716 foi esta última que foi demasiado frio e está a ficar quente. Às 2.050 rotações. Entendes? Está a fazer 300 cavalos ao motor. Estás com uma perda. Não, sim, estás com uma perda de 59 cavalos. Isto tem a ver também com a temperatura. O motor já está aqui muito quente, já está aqui, olha aqui, 100 graus. Estás a perceber? Não há mudar, não há maneira de mudar isso para baixo. Quantificar, ativar as temperaturas mais cedo. Não, tem que estar com a quantidade de cada volta. Tem que ser a volta. Eles vendem válvulas para isso? Depois, na altura, precisamos de receber, sim, sim. Mas aqui o que vai resolver isto é um ótimo constante que há, que tem em inglês, e cor-de-rosa. Ele é mal das temperaturas. Por muito quente que esteja, está sempre frio. Ele é como se tivesse um gás, um ar-condicionado, misturado na água. E em circulação produz frio. Como se fosse mentol. Não, mentol. Mas aquele mentol, não é? Com o ar fica fresco, não é? Aquilo tem um componente lá que, com a circulação da água, arrefece mais. Sim, sim. E o motor vai andar sempre por 80 graus. Certo? Isso é ideal. Agora vai ajudar. Vamos arredondar para os 370. Temos 729 N de torque, ok? Às 2.000 rotações. Para mim, eu estou bastante satisfeito. Acho que é uma cavalagem considerável. A carrinha já conta com algum material. Não quero dizer que, ah, pá, estou com esse material, porque é que não fez mais? Pode fazer mais, não é? Mas é preferível irmos passo a passo do que, não é? É como vocês querem correr uma maratona logo de estalo sem terem uma preparação. E de seguida vocês serem preparados para correr a maratona, já vão aguentar mais e vão ter mais fiabilidade naquilo que é a vossa resistência, não é? Por isso é que estamos a fazer aqui, estamos a ir passito a passito. Mas o cliente andou com 340 cavalos porque não chegou aqui há uma semana ou duas, mais ou menos. Agora já sai daqui com 370, da próxima vez sai daqui com 400 cavalos. Estamos a falar de um incremento de 100 cavalos com um carro praticamente original, que tem uns turbos híbridos e um IC Wagner, não é? Um pouco mais tem, nem linha de escape tem, ok? Tem apenas uma downpipe. Pessoal, é isto, não é? Acho que temos que ir à estrada, experimentar a ver como é que está. Ver a reação dele agora com a afinação nova. Fiquem por aí, já sabem que no final é de onde está a essência. Por isso, lá vamos, pá, para agora. Eu estou aí estramunhado, cara. Cá estamos numa 535D. Acabarinho de reafinar, reajustar. Vamos ver o que é que o cliente sente. O que é que ele acha? Já está nos modos todos S++. Vamos lá ver. Não é? Eu estou quase. Isso não quer fazer tempo. Sente-se o pedal já mais que há tiro. Uma diferença de caraças! Agora quase que dei um peito. Uma diferença de caraças! É pelo tráfico. Está bem? Sim.
euros, dá logo aí e não há sapato. Espera aí, eu estou que já trato da tua saúde, caralho. Vai já ver. Ainda falta aí uns cavalitos que isto ainda dá para melhorar aí um bocadinho mais, não é? Mas pronto, vamos deixar isto aqui habituar-se, não é? O calor que está, olha, 100 graus já, estás a ver? Está sempre nos 100 graus aqui da mãe. E é isso que temos que cuidar, não é? Temos que cuidar a temperatura, não é? Vais precisar depois do nome daquela... Aquilo uns frasquinhos que é tipo 1,5 litro ou 2 litros, ok? Tens de comprar vários. Mas compensa, afinal compensa porque aquilo refrigera mesmo bastante. Olha o líquido cor-de-rosa. Olha o líquido cor-de-rosa. Já vou ao computador ver que eu não sei de cor. Vamos virar essa merda, vamos virar as caixas e nunca chega. Depois acabamos, imagina, depois tirar um tubo de água ou caraças fora, né? Já perdeste ali uns litros daquela merda, né? Depois, pá. E há quanto há, quanto há aí, né? Mas é isto. Estás feliz, não é? Top. Top, só. É isto só. São estas coisas que mudam um sorriso, não é? Sejam felizes, procurem aquilo que estão a ver, não é? E encontrarem emoção nas coisas que vocês querem adquirir, querem ter, não é? E do que depender de mim, estou cá. O que der e vier. O cliente tem que ser daqui, assim, onde ele está. Mostrar os dentes. Exatamente. Nem mais, nem mais. Ela está com a pujada de casa. Está mesmo. Sempre que lhe pisas, pá, vai logo. Melhor. Santos de toque, binário dela. Está, está, está. 730 de binário, nada mal. Pá. Eu gosto, né? O cliente gosta, por isso, pessoal, espero que gostem também. Só me resta dizer, ah, vamos para a hora! Beijinhos, sejam felizes!